Ora, muito obrigado. Então, boa noite a todos. Ora, como é costume dizer, com o barulho das luzes, está tudo aqui à minha volta, comigo tenho que falar um bocadinho nada mais alto, que é para vos conseguir ouvir, pode ser? Boa noite! Ora, em Portimão é sempre assim, público espetacular. Ora, é um prazer estar aqui nesta noite, uma noite muito especial, dedicado a um grande homem do acordeão, grande compositor. Vou dar aqui o meu melhor. E depois vou deixar mais para o fim a minha pequena homenagem, que é uma musiquinha que eu preparei, que é da sua autoria e que vou tocar para todos vós. Comecei a minha atuação, uma abertura um pouco mais moderna, de um compositor moderno espanhol, que é Gorka Hermosa. O título é Breme. E depois regressámos a Portugal com uma guitarrada portuguesa, que é Variações em Ré Menor de Artur Paredes, que eu transpus para acordeão. Como vocês sabem, a seguir à guitarrada, né, entra a fadista e vamos aos fados, não é verdade? Agora, hoje, parece-me que não vai entrar por aqui nenhuma fadista, portanto eu vou tocar uns fados e alguém vai ter que os cantar. O que é que acham? Posso contar convosco? Ora, este médio de fados dedico a todos vocês, por cá estarem nesta noite, mas digo especialmente à família do amigo João César. Porque são música, é um medley que eu tenho sempre na minha memória e pela reação do público, por onde a gente passa, vejo a reação do público e é aquele medley que quando eu toco me sinto bem e feliz.
E então dedico este medley à família de João César, especialmente a uma senhora que deve estar aí, que cada vez que eu meto qualquer coisa nas redes sociais, ela manda-me mensagem e dá-me um grande apoio, sempre com grandes elogios, que é a Zezinha César. Está por aí, não está? Então pronto, aqui vai um medley de fados, portanto, conto convosco para as letras, pode ser? Então aqui vai, espero que gostem, muito obrigado. Thank you.
Ora, muito obrigado. Algumas brincadeiras, não me levem mal, que eu sou mesmo assim brincalhão, está bem? Há alguma coisa, depois quando eu passar lá fora, vocês logo falam comigo, está bem? Isto tudo em tom de brincadeira. Eu sou mesmo assim, sou brincalhão. Ora, agora chega a parte de fazer um pouco a minha homenagem ao João César. Perguntei por várias vezes qual seria aquela música, porque no meio de tantas e tantas que ele tem, e grande parte delas todas muito bonitas, que eu gosto bastante, e que eu acabo por ensinar aos meus alunos também, mas houve uma que se destacou. E principalmente estando nesta cidade, que também é muito forte nesse aspecto, e também é uma coisa que eu gosto muito de comer. Conseguem adivinhar o que é ou não? É o quê? Sardinha assada, exatamente. Ora, então, também tive a oportunidade de ver, hoje em dia, através da internet, nós conseguimos descobrir todas essas coisas. Portanto, consegui ver uma gravação do amigo João César, em 1967, com esta música, a sardinha assada. Tal e qual dizia a letra, quanto mais rasca é a tasca, melhor sabe a sardinha. Portanto, agora vamos lá ver o que é que sai daqui. Dedicado ao amigo João César e a minha homenagem, vou tocar para todos vós Sardinha Assada. Obrigado. Ora então, espero que tenham gostado assim desta homenagem ao grande João César. Agora vou convidar-vos a fazermos uma pequena viagem, mas sem sair desta sala. Vamos viajar através da música. Vou trazer-vos um medley de várias músicas do mundo. Alguns países, como o Júlio referiu há pouco, que eu tive a oportunidade de passar. E quando nós lá vamos, sendo música, a primeira curiosidade é o quê? É a música, não é? Portanto, acabamos por conhecer uns temas, trocar umas ideias com os amigos. E então eu fiz este pequeno medleyzinho com algumas músicas que eu gosto bastante de alguns países em que tive a oportunidade de estar. E então, como eu costumo dizer, os fados vocês bem cantaram em português.
Portanto, se souberem as letras em estrangeiro, podem cantar. Se não souberem, existe aquela linguagem universal que é o lá, lá, lá. Não é? Então aqui vai um medley de música do mundo para todos. Obrigado.
Ora, muito obrigado. Foi assim a nossa viagem. Poderia ser um bocadinho mais longa, mas como ainda falta com outros colegas tocar, vamos respeitar. Outro dia a gente logo viaja para o outro lado. Ok? Ora, quero agradecer imenso o convite por mais uma vez estar aqui. Alvor FM, junto da Freguesia de Portimão, Câmara de Portimão, a toda a equipa do Tempo. Muito obrigado. E a todo o público presente, que aqui é sempre espetacular. Muito obrigado a todos. Ora, o ano passado estive aqui bem acompanhado, estive aqui até com a minha esposa, aqui em cima do palco, não sei se recordam, acordeão e violino, só que desta vez, este ano, ela como nunca falha em me acompanhar, este ano está aí do vosso lado também. Toquei aqui o tema Sardinha Assada, no CD que nós foi falado há pouco, vamos gravar, vou gravar 4 temas de João César, um deles, o Corridinho da Zezinha César, que não está esquecido. Mas agora, devido a todo o apoio que eu tenho recebido daquela pessoa que está agora daquele lado, não está comigo hoje, nós temos tocado em conjunto um corridinho. Não é muito normal vermos o violino a tocar um corridinho. Então, nós tivemos sempre essa peripécia, e eu desafiava sempre ela, e nós em conjunto tocávamos muito este corridinho. Eu sou natural de Mocarapaz, ela é de Lolé, mas nós moramos em São Brás de Alportela. Portanto, teve que ser assim, não se riam, teve que ser assim, que assim estamos os dois a meio termo, nem os meus sogros me chateiam, nem os meus pais chateiam ela, estão a perceber? Estamos ali no meio. E então vou tocar para todos vós o Corridinho de São Brás de Alportela. Como se costuma dizer, e vocês sabem que todos os músicos têm sentido a falta de ouvir vocês a controlar as nossas músicas, tal e qual como fizeram, que agradeço imenso, vou daqui feliz. E das vossas palmas também, que são um calor. A música para nós acaba por ser um ganha-pão, mas acreditem que nós vamos muito mais felizes
quando encontramos o público como estamos a encontrar hoje. Portanto, vai aqui o Corridinho de São Brás, dedicado a ela e a todos vós. E, visto aqui como não está calor nem nada, vamos aquecer as mãozinhas e acompanhar-me com umas palmas, pode ser? Pode? Então, aqui vai, para terminar, Corridinho de São Brás. Muito obrigado a todos. O resto de uma boa noite e de um bom espetáculo. Muito obrigado. Thank you.